mais sujo, mas assim. Ah, não consegui ver. Não consegui ver. Não, 1,80m é muito baixo. Tô esperando o dia que eu vou crescer mais. Ah, cresce mais ainda. Preciso, né? Não posso ficar assim, não. Não tem uma idade até os 20. Não é correspondente à minha idade. Eu acho. Pra ter mais de 20, não cresce mais. Ah, eu tenho 17 ainda. Acho que cresce. Bastante. Meu Deus, tô investindo. Vamos, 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 v
ele sempre fala aqui, né?
Deus aí. Vamos, Slobá!
quer tapar os gols que você toma. Aí, agora acabou.